Então aqui encerrando mais um Motos Matsuri, quero agradecer a todo mundo que participou. E vamos combinar. Foi um evento maravilhoso. Antes de mais nada. Nossa, um dos integrantes do Gaijin Sentai novamente veio fazer um rápido bate-papo. Aqui, vamos lá, como que foi participar novamente do Tosa Matsuri? Cara, Tosa Matsuri, como eu tava conversando com o Takeda, é uma das casas da Gaijin Sentai, né? Aqui a gente se sente muito à vontade, o público é sempre maravilhoso. E a estrutura do evento tá muito bacana, o pessoal tá de parabéns, a gente tá indo embora pra casa muito feliz. Ah, sim, vamos combinar. A gente sabe, eu já tinha entrevistado você, a gente falou sobre Ultraman, que você teve no Anime Friends, fazendo a voz dos próprios personagens, foi inacreditável. No ano passado, né, a gente já fez esse trabalho da dublagem, né, do espetáculo oficial do Ultraman, que veio do Japão. Esse ano eu fiz a voz do Ultraman e a voz do Belial. E foi uma experiência muito bacana, né? O Alexandre, também, que é baixista da Gaijin Sentai, fez a voz do Ultraman Dido. E é muito bacana, você vê a galera fica super emocionada assistindo, a gente também assiste e chora toda vez. Muito legal. Ah, sim. E acho que você tocou algumas músicas muito bacanas, na qual relata muito bem. A gente sabe, passagens na nossa vida, passagens difíceis. Por exemplo, DeLorean. O Nunca Se Renda, que praticamente é aquela representação do brasileiro. O brasileiro não desiste tão fácil daquele que realmente quer. Dos seus sonhos, da paixão, porque a gente sabe muito bem, eu tô batalhando por isso. Né? Batalhando para voltar a fazer teatro, voltar a terminar que eu tinha começado para poder seguir para frente. A gente sabe muito bem o que é. Sim, então, justamente essas músicas, elas relatam... momentos da nossa vida mesmo, né? São músicas aí que estão no nosso segundo CD, Transformação, né? O próprio nome do CD bem representa bem isso. E é isso, cara. A gente tem que seguir em frente, porque a vida não espera, né? Exatamente. Sofrimentos, tristezas, raivas. Seus sentimentos normais do ser humano. Isso que eu acho legal das suas peças, né? Do DeLorean, de tudo isso que você escreveu nesse álbum, que eu acompanhei, ouvi com atenção. Um trabalho maravilhoso. Muito obrigado. Muito obrigado, a gente fica muito feliz, né? Hoje aqui foi muito bom ver a galera toda cantando junto, né? E as nossas músicas e compartilhando essa energia pra gente. É o nosso objetivo, né, meu? Transformar, né? Nos transformar e transformar as pessoas também, mostrar uma outra maneira de ver o mundo, né? Uma maneira mais positiva e mais pra frente. E, então a gente fica bem contente da galera que tá compartilhando essa energia, essa vibe junto com a gente. Exatamente. E vamos combinar. Que show, viu? Que show de encerramento. Vai ser este evento incrível. Vamos lá. Ano que vem vai ter mais Tosa Matsuri. E acompanhe eles, que, vamos falar, é uma das bandas históricas aqui de São Paulo, do Brasil, que defendeu o nosso país com sua arte. Isso que é uma coisa fora de sério. A gente tem um amor muito grande, né, pelo nosso país, pelas nossas raízes, né? Tanto que nas próprias músicas da Gaijin Sentai, a gente usa ritmos brasileiros e tal, e a gente já foi para vários lugares no mundo, né? Aqui na América do Sul, Europa, né? França, Portugal, Japão, e sempre levando, lógico, as influências das músicas japonesas e tudo mais, mas sempre carregando essa raiz nossa, esse espírito brasileiro. E a gente está bem contente com essa nossa trajetória, e ano que vem tem mais surpresas, a gente está com novidades aí, todo mundo acompanhando lá no nosso canal no YouTube, no Spotify, e no Facebook e no Instagram. Maravilha. Vamos lá, curtam, espalhem, compartilhem, se inscrevam no canal, me ajudem lá no Apoia-se, que agora é muito importante para fazer conteúdos como este. E tem uma surpresinha. Eu falei no Instagram e vou repetir. Quem for assistir esta matéria inteira do todas as matérias do Tosa Matsuri, inclusive as entrevistas, vocês vão ter acesso a um sorteio que eu estarei fazendo com todo mundo poder assistir o próximo evento que foi divulgado pelo Takeda. Vou depois deixar aqui mais detalhes, mais informações. Beleza? Vai ser coisas aí ótimas. Valeu, galera. A gente acompanha a gente lá, né? Mandando mais esse recado mais uma vez. E até a próxima.